Olá, boa noite! Seja bem-vindo ao Rede TV News Tocantins, nesta sexta-feira, 5 de novembro de 2021. Confira comigo agora o que será destaque nessa edição. Foi preso nesta sexta-feira o suspeito de atirar em uma menina de 1 ano e 8 meses em Miracema do Tocantins. Uma carreta tombou na manhã de hoje aqui em Palmas. A Polícia Federal encontrou uma sargento da Polícia Militar atuando como babá para a filha caçula do governador Mauro Carlesse. Essas e outras notícias você acompanha agora comigo, Francisco Filho, aqui no Rede TV News Tocantins. Essa temporada de chuva vem trazendo prejuízo para muita gente. Quando acompanhada de raios, esse estrago é maior ainda. O Tocantins registrou 788.150 raios em outubro deste ano. Conforme os dados obtidos por meio do monitoramento realizado pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o número foi ainda maior dos últimos 4 anos.